A NASA conseguiu captar e transformar em som o que seria uma nebulosa. Nebulosas são enormes nuvens de poeira pairando pelo espaço. Essas nuvens, muitas vezes provindas de estrelas mortas, como supernovas, fornecem matéria-prima para que novas estrelas e sistemas solares inteiros se formem, dando continuidade ao ciclo de vida e morte. Os principais dados dos sons representam jatos de matéria e antimatéria criados pelo forte campo magnético da energética nuvem de poeira. Ouça como seria o som da nebulosa.